Isso que vocês estão vendo aqui não é com entro não e nem vassourinha não. Essa é ela, a Eva maldita, maconha. Vocês podem observar aí, ó, a quantidade de maconha aí, meu irmão. Daqui não é vassourinha não, meu irmão. E nem, aí ó, coentro não. Daqui é pura maconha. Eles iam fumar muito, meu irmão. E a sacola aqui, que tem a sementezinha da boa pra eles plantar. Um deles quer... Mostra aqui, vovô, aqui, ó. Aqui, ó. Bicha da boa aqui, ó. Tem gente que tá dando água na boca, mas tá toda apreendida aqui, ó. A polícia militar, muita maconha. E tá aí, é a polícia militar fazendo o seu trabalho aí. Fez a condução desses dois alemães que tava com essa quantidade aqui, ó. Essa aqui, a quantidade de maconha, meu irmão, é maconha que é maconha para todo lado aqui, maconha de todo jeito, a polícia militar, mas muito leve aqui, ó. É, segundo ele, é da boa mesmo, original, que ele disse, comprado lá nos índios. E, mas eles foram pegos pela polícia militar e eles vão passar aqui à noite, aqui na delegacia, e serão ouvidos já no outro dia pelo delegado de plantão. E vamos saber realmente o que vai ser feito com eles. E essa maconha que foi encontrada, pra que é essa maconha? Pra nós fumar, só pro consumo mesmo, só pra nós usar mesmo. Só pra botar a fumaça na cabeça? Pra fazer a mente. Quer dizer que essa maconha é sua? É nossa, é só pra nós fumar. Vocês compram essa maconha lá onde? Na aldeia, irmão. A gente compra lá onde nós mora mesmo, lá na aldeia. Na o índio, você na, é índio, dentro, não, eu não, sou índio. Você compra lá com os índios a maconha? É, eu compro na mão do maluco lá, porque eu trabalho... Você tem o seu carro, duas sacolas de maconha? Rapaz, eu dei 100 reais ali. 100 reais? É, aí eu comprei pra me levar pro meu serviço, que eu trabalho, eu tenho que sustentar a minha família, meus irmãos. Quer dizer que a maconha dá mais coragem? Dá mais coragem pra pessoa trabalhar. E você mesmo chegou a usar, botou uma na cabeça? Eu uso e fico tranquilo, só que eu não mexo com ninguém, eu fumo aquilo ali, mas não é pra vender, nem dá pra ninguém, nem andar fumando no meio de rua, não. É só pra trabalhar? Eu só fumo no mato, no meu serviço. Só você trabalha de quê? De juqueira. Aí dá aquela força, aquela... Dá aquela força bacana pra gente trabalhar. E essa daí, é da boa mesmo? É, da boa, dá pra usar. Tem muita semente? Tem não, tem muita semente. É só mesmo aquela... Só massinha mesmo. Massinha, tá? Mente vazia, tal, tá? Fumaça na cabeça. É, dá pra fumar, é boa mesmo. Só que nós não vende não, irmão. Nós nem vende e nem damos pra ninguém não. E nem anda fumando no meio da rua não. Tem muitos deles que compram e usam e no meio da rua aí fazendo macacada. Você mora no Arame? Eu moro no Arame. Na Vila Nonada Dentista, na primeira. Você foi e pegou onde? Eu fui pego ali perto da Água Branca. Pra lá da Água Branca. Município da onde? Faz parte do Maranhão, da vila lá. Aí você foi pego lá? Hã? Fui pego lá, fui eu, por os homens aí. Ah, é, você comprou dentro dos índios lá, né? É, na mão dos índios. Nós não temos culpa não, irmão, porque, né? Uma cunhazinha de leve. Levezinho, pô. E assim mesmo, nós fuma, não é pra vender não, é pra... Não sei. Você sabe que é crime? Eu sei que é crime, nós sabemos que é crime, é crime. Você tem quantos filhos? Eu? Não. Tenho só minha mãe mesmo e meus irmãos mesmo. E você? Tenho três, eu. Como é seu nome? Antônio. Antônio de quê? Antônio Guajajara. Antônio? Guajajara. Guajajara, você é... Eu não gosto de mentir, não, senhor. Antônio Guajajara. Índio não, mestiço, né? Mestiço. Você mora no aldeia lá? É, moro no aldeia. Qual aldeia que você mora? Criolê. Criolê. É. Qual cidade? Eu? Arame, na vila mesmo. É, na vila, é. Aí você tava lá, comprou uma maconhazinha e tal, você usa maconha, né? Trabalhar. Normal lá, maconha. Lá dentro é normal lá. Fumaça na cabeça, bacana. É, normal. Dá pra viajar no tempo. É, o cara fuma. Dá pra curtir um Bezerra da Silva bacana? Dá, no caso, tem que fumar, não. Fumar, né? É porque quando eu não fumo aí. Eu... Você já tem passagem pelo país? Foi só detido, só. Você já tem? Eu fui detido também. Por causa de quê? Só cachaça mesmo e querendo caçando. E a fumaça na cabeça? Era, isso aí. Né? Só que isso daí tem mais de ano já, isso aí tem 2 anos já ou mais. Mas vocês parece que não ouviram muito aquela música de Bezerra da Silva que disse que ele disse que a fumaça tem que ficar na cabeça pra esconder o flagrante. Você não, tava com a maconha na mão. Ai, mamãe, nós ia indo com flagrante, mas nós ia indo era pro serviço. Nós compremos, aí diga, agora nós compremos, nós vamos pro centro. Vamos levar pra nós fumar lá dentro do centro, pra ninguém nem sentir a catinga no nosso serviço. Aí fora que nós topemos os irmãos aí no caminho, aí pararam nós, aí acharam a maconha. Agora vai ficar aqui na cela, comer uma quentinha aqui do governo do estado e tal, e depois sai, né?
É, mas é assim mesmo. Bebida é assim mesmo. E o pessoal sabe que nós não somos traficantes não, moço. Nós também, nós era pro nosso serviço lá trabalhar. Tá leve, você já botou uma fumaça na cabeça ou você tá... Hoje não, hoje não. Não, hoje não, nós passamos bem de manhã que nós... Tá quer dizer que você não botou uma... Hoje ainda não, não deu tempo não. Deu tempo nós fumar hoje não, nem nada, né? Careta, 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 careta. Como foi que vocês chegaram até esses elementos? A guarnição de serviço hoje lá em Maria da Sena, composta por mim, o soldado Bruno, iniciamos a sequência de abordagem lá dentro da cidade de Maria da Sena e rumamos para a zona rural. Quando por volta de meio-dia abordamos esses dois elementos aí e para nossa surpresa, quando a gente abriu a mochila totalmente abarrotada aí da erva maldita, de maconha. Eles são da cidade de... São da cidade do Arame, são da cidade do Arame. Segundo eles, essa droga foi adquirida numa aldeia, a aldeia Crioli. Eles chegaram a relatar que era para vender, para uso? Não, não. A gente perguntou para eles não relataram qual seria o fim da droga. Mas eles estavam também com uma moto com a placa de Mato Grosso do Sul. Estavam com a moto com a placa do Mato Grosso, que também foi trazida para cá e apresentada junto com a droga. Como foi feita essa condução? Infelizmente não dispomos de viatura de quatro rodas lá em Maria da Sena e tivemos que pedir para um rapaz que estava se deslocando para cá, para Bacabal, para dar um apoio para a gente e ajudar a trazer os conduzidos. Você fez sua parte? Exatamente, na medida do possível a gente tenta cumprir com a nossa tarefa. Aí é o policial militar, fala do policial militar, que fez a condução do Marco Johnny e do Guajajara, Antônio Guajajara. Segundo ele, disse que é crente. Com essa grande quantidade aqui de maconha. Mostra aqui, vovô, aqui, ó. Essa grande quantidade de maconha. Tem mais maconha aqui, ó. Vocês podem observar. Essa grande quantidade aqui, ó, de maconha, como vocês podem observar, que foi pego com eles. E vocês viram aí a dificuldade que a polícia tem no interior do Maranhão. Nem viatura em Marajá do Sena tem. Os policiais conduziram o rapaz em um caminhão e pegaram carona até a cidade de Bacabal. Isso mostra que a polícia está trabalhando, mesmo sem o apoio do governo do estado. Repórter Ray Lima, para a TV Difusora.